Olá, olá, meus amigos! A dica de hoje, já tem um vídeo aí mostrando como monta essas madeiras aqui, que é a base, o fundo da viga, e agora estarei mostrando para vocês como travar a viga, legalzinha, depois como travar aí as tábuas. Vamos lá que vocês vão aprender como fazer o vigamento. Aqui vai ser uma viga legal, vou mostrar para vocês, espero que vocês gostem. Lembrando, gente, nós temos aí bastante gente aí nos seguindo, nos apoiando, muita gente. Temos aí, ó, o grupo Curso Todo Bem, temos aí o grupo Carpinteiro de Região, Profissionais de Região. Temos também aí os YouTubers Unidos, gente. YouTubers Unidos tá sempre nos ajudando aí. É uns colegas que a gente tá ao longo do tempo aí. Tem muita gente boa. No momento eu não sei o nome de todos, mas como sou novo, a gente vai aí ao longo do tempo aí adquirindo aí o nome de todo mundo. Pra gente mandar um abraço, é muito bom. Tem pessoas muito boas no nosso mundo ainda que está tentando ajudar vocês. Então, lembrando, antes de tudo, já passa aí, se inscreve no canal, deixa o seu joinha. Mas vamos pro vídeo primeiramente. Depois você analisa, dá a nota aí desse vídeo aí, tá bom? Porque o meu intuito é trazer coisas boas pra vocês. Perdoa aí, a gente tá um pouco sujo. É que a gente tá na obra, eu faço aqui na obra, não tem como sujar, ok? Então, fui. Não, fui não, vamos pro vídeo. Aqui, olha só, eu medi, ó, da tábua lá, vou virar aqui pro outro lado aqui, ó. Eu medi da tábua de fora da parede pra essa aqui, ó, ó, pra essa aqui, deu 3,65, lógico, eu deixei 2 centímetros pra cada lado, então deu 3,69, então eu deixei 2 centímetros de folga, entendeu, pra não, pra caber a viga. Então, o que é que acontece, eu vou pra cá aqui agora, ó. Aqui, olha só, eu pedi uma viga com 3,70. Agora eu vou dobrar essas pontas para a gente poder colocar lá com as pontas dobradinhas para ter uma amarração nas colunas. Vamos lá? Aqui, olha só, já virei aqui as pontas. As pontas viradinhas, né? Todas elas. Agora vamos lá para cima, vamos pular em cima. E aqui, ó, coloquei dois ferros a mais que eu vou amarrar, ok? Olha só como é que tá aqui. Tudo preparadinho, gente, para receber a viga na linha, bonitinho, legalzinho, ó, uma maravilha, ó, olha, ó, tudo legal aqui, ó, maravilha. Então, vamos só colocar a viga, encaixar e amarrar. Olha só aí, ó, como é que ficou aí, ó, amarradinho lá por dentro, ó, legalzinho, ó, muito bom, ó, tudo travadinho, ó, coloquei outro ferro aqui, ó, aqui eu coloquei. Coloquei 6 ferros aqui, gente, ó, 6 ferros, esses, assim, aqui, 5 centímetros de um pro outro aqui, 5 centímetros, 6, a parte de baixo para dar uma travada, lá do mesmo jeito, ó, aqui, ó, eu coloquei, ainda, né, coloquei 2 ferros travando lá, ok? Então é isso aí, gente, tá pronto aqui para pôr as tábuas. Agora é facinho pôr as tábuas, quer ver? Olha só, tá um pouco ruim aí, mais tá descarregando, tá bom? Então o que é que acontece ali, ó? Agora é só chegar lá em cima, ó, e fazer aqui, ó. Essa tábua aqui, ó, tá prontinha aqui, ó. Eu vou subir aqui rapidamente e vou mostrar pra vocês como é que faz. Olha só. Então aqui, ó, é só chegou aqui. Só chegou aqui e colocou a tábua aqui em cima agora. Colocou a tábua aqui em cima, encaixou aqui legalzinho e pregou, gente. Não tem outro segredo aí, ó. Ficou, é só pregou aqui agora. Só pregou aqui. Pregar todinha e ponto final, tá bom? Então, eu não vou mostrar mais não, porque descarregou aqui o celular. Tchau, tchau, fui. Um abração pra todos. Dá seu like e o joinha. Tchau, tchau, fui.